Olá pessoal, você conhece aquela pessoa? Quando chega a primavera, já começa a espirrar, parece uma previsão de tempo ou calendário, né? Quando você vê sua amiga espirrar, você já sabe que chegou a primavera. Mas no Brasil, tem duas estações que a gente tem flor, né? Então, a primavera e outono também, né? Começa a espirrar. Eu tenho um paciente, quando chegou na Itália, desceu o avião, o nariz dela já abre, né? Voltou no Brasil, condicionou de novo. Parece instantâneo. Você faz parte, se você conhece alguém assim, faz parte desse grande, né, número. São 400 milhões de pessoas. Esse grupo de pessoas que tem, tanto como adulto como criança, tem essa rinite alérgica, né? Então é muito complicado. Sempre, você não consegue concentrar muito porque diminui a respiração, diminui o oxigênio no seu cérebro, né? E a criança, a todos perde atenção, né? Fala, parece com o nariz entupido também. Então, tempo tudo, né? Tem que ter um lenço na mão. Remédio antialérgico, tá sono. A boa notícia, que eu vi uma pesquisa, que existe uma coisa que dentro da sua cozinha, é tão simples, é o gengibre, né? O famoso gengibre. A gente já sabe que gengibre é anti-inflamatório, né? Na medicina chinesa, que ele aquece o pulmão. Então, é muito bom para alergia, para quem tem pulmão frio, né? Tem várias outras funções. Aumenta a libido, aumenta a circulação. Na China se chama gengibre como ginseng de pobre. Por que de pobre? Porque ele é barato. E tem quase a mesma função do ginseng. Essa pesquisa usaram gengibre em pó, 500 miligramas, extrato de gengibre em pó, tomando duas cápsulas duas vezes por dia. Então seria quatro cápsulas de 500 miligramas, tá? 2 gramas de gengibre em pó. Durante 6 semanas. A primeira 3 semanas, tanto tomando gengibre como tomando lorlatadina. Lorlatadina é um antialérgico, então 10 miligramas. Essa pesquisa foi feita na Tailândia, uma faculdade, né, com 80 pacientes, 40 de um grupo, 40 de outro grupo. Eu vou colocar esse link embaixo para você que quer estudar mais essa pesquisa, né, quer olhar mais os dados, como que foi feito. Bom, a primeira 3 semanas, tanto tomando gengibre, outro tomando lorlatadina não tinha muito efeito, né? O primeiro 3 semanas não tem muita mudança. Depois da terceira semana, eles começaram a mudar, diminui as sintomas, escorrimento, entupimento, secreções. Depois de 6 semanas, né, a pesquisa demonstrou, né, descobriu que os dois grupos são quase parecidos, né, mais 90% melhoraram, tanto quem toma gengibre em pó, cápsula de gengibre, outro lorlatadina. Lorlatadina também, só que o grupo de lorlatadina mostrou durante sono, durante o dia tem sono, né? Fica indisposto. E do grupo de gengibre, aumentaram o volume de ar no nariz, quer dizer, aumentou, dilatou a nariz, desinflamou mais essa região. Então, a origem é porque gengibre é anti-inflamatório. Então, alergia, seja pólen, seja pó, seja qualquer outra coisa, que causou uma inflamação nasal. Então, como você toma gengibre em pó, ele é anti-inflamatório, ele desinflamou e ainda dilatou o passagem do ar, dilatou via aérea do nariz, né? Então, isso é observação muito legal. E depois eles mediram também o perfil de fígado, a pressão, né? Sempre tem um mido. Ah, eu sou hipertenso, não posso tomar gengibre. Vai aumentar a minha pressão. É um mito, né? E essa pesquisa verificou. Todas as pessoas, nessas 40 pessoas, tomaram gengibre em pó com 2 gramas por dia. A pressão vacilou um pouquinho, mas sempre está na mesma linha do anterior, que a pessoa estava. Ela não aumenta a pressão, apenas aumenta a circulação. Melhora a circulação, ele é anti-inflamatório. Então, isso pode desclassificar, né? Você pode tomar gengibre mesmo que tenha problema de pressão. Ele não aumenta a sua pressão por si só. Ele não tem toxicidade, mostrou que pode até 1 grama, 2 gramas por quilo, né? Até isso que não tinha toxicidade. Fizeram laboratório, não algumas pessoas, tá? Alguns animais têm essa toxicidade que não apresentou toxicidade. Então é muito seguro nessa, inclusive pode para a criança, adolescente pode tomar metade, né? Adulto toma 2 cápsulas 2 vezes por dia, a criança pode tomar uma cápsula 2 vezes por dia. Então dessa quantidade, por isso que é muito seguro. Então, se você tem o problema de rinite, então consulta, conversa com o seu médico, né? Primeiro consulta o seu médico, variar o grau, como está a situação. Depois você pode conversar com o seu médico para
receitar nesse remédio caseiro. Ou você mesmo pode fazer isso com gengibre de conserva. Eu fazia gengibre conserva, colocar uma fatia de gengibre e você colocar dentro do vinagre de maçã, né? Colocar na geladeira curtiva e você consegue fazer nessa ifiru também, ok? Comenta aí embaixo se você já conhece, se já usa e compartilha com as pessoas a gente fazer um mundo melhor, ok? Muito obrigado, até o próximo vídeo. Eu sou muito abençoado. Eu sou muito amado. Eu sou muito feliz. Eu sou.